Olá, produtores! Enfim, dezembro. Neste mês que preparamos nossas casas para comemorar o Natal e a chegada de um ano novo, vamos fazer algo diferente aqui no canal. Durante o mês de dezembro, vou trazer para vocês dicas de como criar objetos cênicos para a decoração de Natal de sua casa. Eu, particularmente, gosto demais de Natal. Todo ano coloco um tema novo e a correria é a de sempre. E nesse box vamos criar algumas ideias de decoração que vocês também podem usar e adaptar na decoração de Natal de vocês. O tema que escolhi para fazer a minha decoração natalina este ano foi os esmaltes. E o complicado é que não encontrei nada de Natal com esse tema. Então comecei a minha jornada em busca do material que precisava para produzir a minha decoração. Primeiro pesquisei referências sobre o tema, como cor, elementos da história e personagens, e só então iniciei os trabalhos. Nesse vídeo eu vou ensinar para vocês como fazer o cogumelo onde os Smurfs moram. E para isso, usaremos massinhas de EVA, que já trabalhamos em um outro vídeo, como copo plástico e pisca-pisca, esse mesmo que vocês usam na árvore de Natal de vocês. E para quem pensa que no Brasil não tem filme natalino, apresento para vocês o longa-metragem Tudo Bem no Natal Que Vem, do diretor Roberto Santucci. Na história, Jorge, interpretado por Leandro Hassum, é um homem rabugento que sempre odiou o Natal e costuma fazer de tudo para evitar as comemorações dessa data. Na véspera do feriado, ele cai do telhado e bate a cabeça. Quando acorda, percebe que está vivendo o Natal do ano seguinte e continua revivendo diversos natais em um ciclo interminável. Essa produção da Netflix é um excelente filme para assistir com toda a família. E como estamos falando de um especial de Natal, preparei uma vinheta para este box que já vamos conferir e na sequência iniciaremos o nosso tutorial. Thank you.
Olha que coisa mais linda essas casinhas dos esmaltes. Vou usar em algumas partes da decoração para destacar a proposta do tema. Colocarei também algumas nas guirlandas que nós vamos produzir para o próximo tutorial. Espero que vocês aproveitem essas dicas e que elas sirvam de motivação para a criação de outros objetos cenográficos. E antes que eu esqueça, você já fez a sua inscrição aqui no canal? Seu apoio é muito importante para que eu possa continuar produzindo os conteúdos. E se você tem alguma dúvida, é só postar a pergunta aqui nos comentários que responderei para cada um de vocês. Fico por aqui e desejo que esse Natal seja mágico para todos nós. Ah, se você produziu alguma dica do canal, manda uma foto ou um vídeo. Quero muito compartilhar seu trabalho aqui no perfil. Mais uma vez, obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!